bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. E aí, pessoal, beleza? Hoje vou mostrar para vocês um treino. Como é que eu inicio o treino de obediência? Atenção. Como é que eu consigo a atenção do cão para mim? Direcionar o cão, gostar de estar comigo. Que eu possa me comunicar com o cão assim, ó. Observe que esse cão está com vontade de se comunicar. Está com vontade de brincar. Mas tem cães que tu solta e nem ficam perto de você. Ficam longe, ficam afastados. Como é que eu faço para ter esse interesse do cão, essa interação comigo aqui, ó? Olha como o cão está interagindo comigo, ele quer. Eu treino os cães, pessoal, na hora da alimentação. Agora é a hora de dar comida para esse cão. Olha só, o cão está me pedindo carinho, o cão está me pulando. Claro, ele está com fome. Eu estou com a comida dele aqui na mão. É nessa hora que eu vou aproveitar para treinar ele. Observa, ele está pulando. É agora que eu vou começar corrigir o comportamento dele, ok? Observa como então. Primeiro comando que eu ensino para o cão é o cão vir junto e sentar do meu lado. Esse cachorrinho aqui está aprendendo, galera. Prestem bem atenção nessa aula. Tô? Ok. Ele é um cão muito afoito, pessoal. Agora eu vou começar a marcar esse cão aqui, ó. Ok. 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 Quando ele pede, ele não ganha. Viu? Ok. Ok. Ele tá me mordendo na minha mão e não ganha. Esse comportamento dele aqui, ele não ganha. Quando ele senta, fica comportado, ele ganha. Tá pulando, não ganha. Ok, garoto. Observe agora, pessoal. Vou começar a deixar o cão pensar. Ok, garoto. Olha, pessoal. Ok, garoto.
Tô ajudando ele, galera, ó. Thor. Thor. Volta. Ok. Junto. Ok. Junto. Ok. Junto. Junto. Ok. Deita. Deita. Volta. Ok. Junto. Ok. Junto. Ok. Volta. Ok. Volta. Deita. Ok. Deitado. Já. Volta. Deita. Já. Volta. Deita. Tá. Volta. Deita. Ok. Deita. Aqui, volta. Senta. Deita. Ok. Aqui. Volta. Deita. Ok. Aqui. Deita. Volta. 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 Deita. Volta. Deita. Deita.
Toma. Volta. Deita. Volta. Deita. Ok, garoto.